A felicidade é um estado de consciência. Fé e medo são estados de ânimo da alma. A fé é uma expectativa alegre do melhor. O medo surge para desafiar nossa fé em Deus e no bem. Entenda o medo como a ignorância do ser humano ou como as falsas crenças que tentam suplantar a convicção no bem. Nunca considere nem aceite sugestões de doença, fraqueza e nem fracasso. Se você ouvir indicações negativas e se tornar temeroso, comece a afirmar as verdades de Deus, como amor, paz, alegria e etc. Saiba que pensamento e sentimento são as causas das situações e experiências. O medo baseia-se nas crenças falsas de que há outros poderes e que as condições exteriores podem nos prejudicar. Ele deve nos deixar porque não há nada que o sustente. Não há realidade por trás dele. Suas declarações são falsas. Volte à simples verdade. Apenas o pensamento tem poder sobre você e a força onipotente, única agora, se move em seu benefício, pois seus pensamentos estão em sintonia com a unidade infinita. A pessoa que tem plena fé em Deus nunca está preocupada com o futuro. Quando a preocupação e o medo batem na porta da sua mente, a fé em Deus abre a porta e a mente fica em paz. Certa ocasião, conheci um fazendeiro na costa oeste da Irlanda. Vivia em sua casa por alguns dias. Ele parecia estar sempre feliz e alegre. Pedi-lhe que me contasse o segredo daquela felicidade. Sua resposta foi: ser feliz é um hábito que tenho. Isso é tudo. A oração é um hábito. Do mesmo modo, a felicidade é um hábito. Há uma frase na Bíblia que diz: escolhei hoje a quem haveis de servir. Josué 24:15. Você tem a liberdade de escolher a felicidade. Isso pode parecer extraordinariamente simples, e é. Talvez seja por isso que as pessoas tropeçam em seu caminho para a felicidade. Elas não veem a simplicidade do segredo para serem felizes. Você pode escolher a infelicidade, acalentando estas ideias. Hoje é um dia sombrio. Tudo vai dar errado. Não terei sucesso. Todos estão contra mim. Talvez diga a si mesmo: os negócios vão mal e vão piorar. Além disso, pode dizer: o pior ainda está por vir. Se essa for sua primeira disposição mental pela manhã, você atrairá essas experiências e será muito infeliz. Por outro lado, você pode escolher a felicidade. Faça deste jeito. Quando abrir os olhos de manhã, diga a si mesmo: todas as coisas trabalham juntas pelo bem daqueles que amam a Deus. Lembre-se de que, em todos os idiomas, Deus e bem têm o mesmo significado. O amor é um vínculo emocional. Continue ligado a Deus de manhã da maneira que explico a seguir. Olhe pela janela e diga: este é um dia de Deus para mim. Sou divinamente guiado ao longo do dia. Qualquer coisa que eu faço prosperará. Lanço o encanto de Deus ao meu redor. Ando em sua luz. Sempre que minha atenção vagar para longe de Deus ou do bem, eu atrarei imediatamente para sua contemplação e presença sagrada. Sou um imã espiritual
atraindo para mim mesmo todas as coisas que me abençoam e me fazem prosperar. Hoje serei bem-sucedido em todas as minhas tarefas. Serei inteiramente feliz durante todo o dia. Comece todos os dias dessa maneira e desse modo estará optando pela felicidade e será uma pessoa alegre e radiante. Não há nada que você possa vivenciar fora de sua própria atitude mental. Sua disposição mental dominante é o modo como você se sente interiormente em relação a si mesmo, aos outros e ao mundo em geral. Qual é a sua atitude mental no momento? Como você se sente por dentro? Está preocupado, confuso, zangado, aflito em relação aos atos de outra pessoa? Se estiver, então não está feliz, pois está se concentrando na limitação. Comece a fixar a mente em pensamentos de paz, sucesso e felicidade, pois isso é de fato orar. Haja assim com frequência e depois você será como o fazendeiro irlandês que me disse: "Ser feliz é um hábito que eu tenho." Sua atitude mental dominante dirige e governa todas as suas experiências. Portanto, nada pode surgir em seu mundo a não ser a imagem exterior de sua atitude mental. Ame todas as coisas, e até mesmo seus chamados inimigos se sentirão compelidos a fazer-lhe o bem. Muitas vezes, lemos na literatura psicológica e metafísica que o mundo que contemplamos é o mundo que somos. Isso significa que você pode controlar seu relacionamento com o mundo. O mundo em que você vive realmente é um mundo mental de pensamentos, sentimentos, sensações e crenças. De fato, toda pessoa, circunstância e experiência que você encontra se torna um pensamento em sua mente. Como você sente e reage mentalmente à vida e às condições depende de sua crença em relação à vida e às coisas em geral. Se seu conhecimento sobre a vida e o mundo é falso, você pode ser muito infeliz. Caso tenha o conhecimento verdadeiro e as ideias certas, pode controlar suas reações emocionais à vida e ter paz interior. Você está agora despertando para a verdade de que a felicidade é determinada por aquilo que está em sua mente. Existe um ponto muito importante sobre ser feliz. Você precisa desejar sinceramente ser feliz. Há pessoas que se sentem deprimidas, desalentadas e infelizes por tanto tempo que quando são animadas por alguma notícia boa, alegre, maravilhosa, elas se portam como a mulher que me disse: "É errado ser tão feliz." Acostumaram-se tanto com os padrões mentais antigos que não se sentem à vontade sendo felizes. Anseiam pelo estado habitual, deprimido e triste. Conheci uma mulher na Inglaterra que sofria de reumatismo havia 20 anos. Ela dava tapinhas no joelho e dizia: "Meu reumatismo está demais hoje. Não posso sair. O reumatismo me deixa infeliz." Essa estimada senhora de idade recebia muita atenção do filho, da filha e dos vizinhos. Ela realmente queria o reumatismo. Gostava da sua infelicidade, como a chamava. Na verdade, essa pessoa não desejava ser feliz. Sugeri um procedimento curativo descrito na Bíblia. Escrevi alguns versos bíblicos e disse-lhe que ela ficaria curada se desse atenção àquelas verdades. Mas ela não se interessou. Muitas pessoas parecem ter uma tendência mental peculiar que as faz gostar de serem infelizes e tristes. Jesus disse: "Se sabeis estas coisas,
Bem-aventurados sois se fizerdes. João 13, 17. Ele disse também que se não vos fizerdes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. Mateus 18, 3. A razão disso é que a criança é feliz porque está perto de Deus. Ela sabe intuitivamente onde encontrar felicidade. Não precisamos ficar velhos, chatos, excêntricos, insolentes e intratáveis, do mesmo modo como não temos de ficar enfastiados e deprimidos. As verdades simples da vida, e não as opiniões humanas, produzem e geram a felicidade interior. Muitas pessoas tentam comprar a felicidade por meio da aquisição de aparelhos eletrônicos, automóveis e casas de campo. Porém, a felicidade não pode ser comprada nem procurada dessa maneira. O reino de Deus está dentro de nós, e o reino da felicidade está em nosso pensamento e sentimento. Muitas pessoas creem que é necessário algo artificial para se produzir felicidade. Algumas delas dizem: se eu tivesse $1 milhão, seria feliz. A resposta é: devemos escolher a felicidade. Temos de torná-la um hábito. A felicidade vem de visitas diárias a Deus e da comunicação silenciosa com sua presença sagrada. Comece agora a comer o pão do silêncio. Faça isso meditando sobre este fato. Na tua presença, a plenitude de alguns. Salmos 16, 11. Enquanto se concentra nessas palavras, imagine que a alegria e o amor de Deus estão fluindo por sua mente e seu coração, como uma corrente viva, como um rio, e que depois você aciona o dom de Deus em seu interior. O Salvador está dentro de você, mas ele está adormecido. Acorde-o. Basta o pensamento para pôr Deus em ação. Toda vez que rejeita mentalmente o poder das situações e circunstâncias e reconhece a presença divina em você, está acionando o dom de Deus em seu interior. Por este motivo, te lembro que despertes o dom de Deus, que há em ti pela imposição das minhas mãos. 2 Timóteo 1, 6. Quando a mente está limpa e sadia, quando os olhos estão fixos e concentrados em Deus ou no bem, e quando o coração é como de uma criança, a mente fica em paz. Portanto, você está pleno da vontade de Deus e se sente feliz. Diga a si mesmo todas as manhãs ao despertar: Deus é o meu parceiro. Se o dia estiver chuvoso, afirme com alegria: como é maravilhoso ver Deus em ação. Quando vir a neve caindo, agradeça. Quando o sol estiver brilhando, saiba que Ele está abençoando todos nós. Em seu interior está o poder para superar qualquer situação. Você nasceu para vencer, ser bem-sucedido e conquistar. É muito emocionante controlar habilmente uma atribulação difícil. A alegria está em sobrepujá-la. Lute contra o problema agora. Erga aquela espada brilhante da verdade e diga: saiu vitorioso e para vencer. Apocalipse 6, 2. O poder do Todo-Poderoso está dentro de você. Ele lhe revelará a solução perfeita. Mostrará o caminho a ser seguido. Vença e supere toda a emoção negativa em seu interior. O amor expulsa o medo. A paz de Deus bane a dor. A boa vontade afugenta a inveja. Em meio a qualquer adversidade, procure pelo que é bom
e correto. Em outras palavras, busque a resposta divina. Volte-se para o seu interior agora e afirme: todas as manhãs vou dizer, há algo feliz no meu caminho. Não há realidade no mal, pois o mal é a mente desorganizada. Deus é vida e a vida está sempre procurando expressar-se de formas prazerosas e por caminhos de paz. Nossa tendência é seguir a direção da vida. O anseio da vida é progredir. Ela busca expressar-se por nosso intermédio como harmonia, saúde, paz, alegria e felicidade. E essas são as verdades que procuramos. Não há nada além de bem no projeto cósmico universal de Deus. Entronize na mente o pensamento da completa onipotência de Deus e que Ele está cuidando de você, orientando em todos os seus caminhos. Deixe sua mente incumbir-se dessa ideia e as águas da cura fluirão para você. À medida que for concentrando a atenção nessas verdades, estará criando o hábito de ser feliz.